A gente vai começar a falar um pouco sobre compressores. As informações básicas do compressores, ele vem desmistificado aqui na sua etiqueta. Então, logo aqui a gente já consegue identificar o fabricante do compressor, sua potência. Aqui no caso desse Embraco, ele é EGAS, né? EGAS 100HLR. Aqui a gente tem outras informações também pertinentes ao compressor, mas o mais importante aqui é que você consiga identificar a potência do compressor, o gás utilizado e a voltagem de trabalho. Eu vou tentar aproximar um pouco mais aqui para você acompanhar. Acho que melhorou. Então, fabricante, potência, gás utilizado R134A. Nas geladeiras que a gente vai pegar para fazer manutenção, e a gente vai encontrar gás R600, gás R134A. Em outras aulas a gente vai falar sobre os gases. Agora somente compressor. Então, potência, gás utilizado e a voltagem de trabalho. Essas três informações são as três mais importantes que você precisa dominar no que tange ao compressor, para você poder realizar testes, realizar recarga de gás e manutenções de geladeiras e freezers. A gente também, com o ensino do curso, a gente vai conseguir prestar manutenção em geladeiras convencionais duplex, freezer que trabalha com o mesmo sistema de geladeira e bebedouros. Então, eu tenho uma gama muito grande de trabalho para você que está realizando esse curso, tá? Então, inicialmente, a gente vai simplificar o entendimento das informações para que você possa logo estar trabalhando com refrigeração. Então, se apegue a isso, tá bom? O gás trabalhado, tá? O gás que o compressor trabalha, o refrigerador trabalha, que no caso é R134, a sua potência e a sua voltagem de trabalho. Quando você for realizar a manutenção de um aparelho refrigerador, aqui, pelo menos no Brasil, você vai encontrar as seguintes potências. A gente tem aqui, deixa eu segurar com a outra mão para você poder entender comigo. A gente tem a potência de 1/3 mais, tá? Essa daqui significa um compressor mais forte do que o 1/10, né? Então a carga de força, quanto menor o número aqui, mais forte ele é. Então aqui no Brasil a gente encontra aí geladeiras com geladeiras grandes, né? Que tem o seu formato grande. Essas últimas que saíram agora, por exemplo, elas vêm com maior quantidade de litragem, então necessita de um compressor mais forte para refrigerar bem, congelar os alimentos no congelador e refrigerar bem na parte do refrigerador. Então a gente, no que tange a compressores, você vai se deparar quando você sair para fazer manutenção no cliente com compressores 1/3 mais, você vai encontrar em geladeiras, freezers, 1/3, então 1/3 é um pouco mais fraco que 1/3 mais, 1/4 mais e 1/4. A gente encontra muito em geladeira também esses compressores. Algumas geladeiras com esse modelo de compressor, a gente está falando aqui de potência. A maioria das geladeiras trabalha com 1/4 mais, 1/4 e 1/5. São esses três compressores, são essas três potências mais encontradas em refrigeradores, no caso geladeira. 1/6, 1/8 e 1/10 são compressores de potência encontrados mais em bebedouros. Tem algumas geladeiras que trabalham com 1/6? Tem. Tem geladeiras que trabalham com 1/8? Tem. São geladeiras menores que necessitam de menor potência para trabalho. Então você encontra geladeiras com 1/8, 1/10. Já peguei geladeira com 1/10 também. Depende da necessidade de potência de trabalho do compressor. Então, na maioria das vezes, a gente vai encontrar um desses compressores instalado na geladeira, no que tange a sua potência. A informação aqui em cima para identificar a potência do compressor, eu vou indicar para vocês um aplicativo bem legal que eu utilizo. Nesse aplicativo você consegue bater o código do compressor aqui e o aplicativo já te dá
o fabricante, o modelo do compressor, sua potência e todas as informações pertinentes ao compressor no qual você digitou o código lá. Então vamos dar uma olhada nesse aplicativo. Então aqui a gente vai falar um pouquinho sobre o aplicativo Facilita Técnico. Lá você consegue bastante informações sobre componentes de refrigeração, né? É um aplicativo que auxilia muito aí o dia a dia do técnico, tá bom? A gente vai mandar o vídeo também lá na área de membros. Se você quiser acessar o vídeo lá, você pode acessar. E o link também para baixar o aplicativo. Acervo técnico, né? No caso aqui, compressor. No caso do compressor que a gente tá testando é o Embraco, né? A gente vai no fabricante Embraco e coloca o código do compressor para a gente identificar. Então, no caso aqui, EMY, né? 70HER, né? Terminou com R, a gente já sabe que trabalha com relé eletromagnético. Informação importante na hora de você identificar um compressor, tá? Entrou nele aqui no 127 volts, no caso do compressor que a gente está olhando. Já tem algumas informações iniciais aqui, capacidade 1/5, né? No início já mostra a potência do compressor, 1/5, o gás que ele trabalha, voltagem, lubrificante, quantidade de lubrificante, aqui no caso 190 ml, informação muito importante. Na hora de trocar um óleo de um compressor desse, a gente já sabe a quantidade de óleo que vai nesse compressor, tá bom? Algumas outras informações sobre o relé. E lá embaixo, informações extras, né? Relé compatível, deslocamento, né? Outras informações importantes e auxiliar. No caso auxiliar, a bobina que vai auxiliar no ligamento do compressor, 8.1 ohms, e na principal, 3.1 ohms, tá? Muito importante. Informação muito importante para você realizar o teste lá, tá? Auxiliar 8.1 e principal 3.1. Em relação às saídas de ar do compressor, a gente vai reparar que compressores de refrigeradores ele tem 3 saídas, sendo uma do lado esquerdo e 2 do lado direito. Algumas vezes 2 do lado esquerdo e uma do lado direito. Então a gente precisa entender para que serve, né? Qual a engenharia pensada atrás desse formato de fabricação. 2 saídas de ar é que vai entrar ar para dentro do compressor e somente uma saída é que vai empurrar o ar. Então, você tem aqui uma saída que recebe ar para dentro do compressor. Você tem aqui em cima outra saída que recebe ar para dentro do compressor. E você tem outra saída aqui que joga ar para fora do compressor. Então, como é que vai funcionar? O gás ele vai entrar por uma dessas 2 saídas, né? São entradas de recebimento de ar. E o gás vai sair por uma dessas entradas, no caso aqui, uma entrada de saída de ar. Então essa é a engenharia pensada para o compressor. Aí você pode perguntar, né, mas por que 3 saídas se vai entrar por um e sair por outro? Uma das entradas é para você instalar uma válvula Schneider, uma válvula de serviço para você injetar o gás dentro do compressor. Vamos entender um pouco melhor aqui. Então vamos supor que o gás ele entra por aqui, por essa saída aqui, do lado direito, em cima. Ele entra pelo lado direito em cima e sai pelo lado direito embaixo. Então, para que vai servir esse lado esquerdo? Para você instalar uma válvula de trabalho aqui, para você realizar a medição de gás, para você fazer vácuo no sistema, para você inserir gás dentro do sistema de refrigeração. Em alguns próximos vídeos, a gente vai realizar teste de potência para você entender como é que funcionam essas 3 saídas, como saber se um compressor ele está com força suficiente de trabalho. Então, aqui nas aulas eu pretendo explicar com muita calma e paciência para que você entenda tudo referente ao funcionamento de cada item de refrigeração. Para o momento que você for realizar uma manutenção em um cliente, não te sobre dúvidas. Olha a diferença desse Embraco aqui, é um pouco menor sua carcaça, provavelmente ele é um pouco mais fraco, né? Exige menos potência do que o outro compressor apresentado logo a pouco. Então aqui a gente tem, ó, Embraco, o gás utilizado
R134A, a potência do compressor. Então, se você jogar na internet aí, no Google ou no aplicativo do fabricante, EMIS 20HHR, você vai conseguir encontrar a potência desse compressor. Então, quando você precisa substituir um compressor desse no refrigerador do cliente, você precisa comprar um compressor compatível com a mesma potência para fazer a substituição no refrigerador. Então, daí vem a importância dessas informações. No caso desse compressor aqui, é um compressor que trabalha com gás R134A e tem sua rede energética 220 volts, né? É diferente, o outro que a gente mostrou anteriormente era 127 e esse aqui 220. Então, sempre no momento de substituir, é importante você olhar essas informações para que você faça um bom trabalho aí na substituição de um compressor de repente no cliente. Referente às bobinas aqui do compressor, a gente precisa entender um pouco mais sobre esse funcionamento aqui, para que você possa realizar manutenção elétrica também, né, no compressor. O compressor ele vem com alguns componentes elétricos de entrada, antes mesmo de o fio da tomada atingir o compressor. Em outras aulas a gente vai falar de protetor térmico e relé, mas aqui é mesmo só para entender referente às bobinas do compressor. Então, a gente, quando bate o olho nisso daqui, a gente vê 3 bobinas. A bobina que está sozinha em cima é a bobina comum, no caso essa daqui, certo? Bobina comum, que vai um fio da energia, que passa antes pelo protetor térmico antes de chegar nessa bobina. A bobina de marcha, que é do lado direito. Essa aqui é a bobina que vai receber energia para o compressor trabalhar, circular e fazer o trabalho de circulação do gás. Então, a bobina de marcha. E do lado esquerdo, que no caso essa bobina aqui, é a bobina auxiliar de partida. Para que serve essa bobina? O nome já diz, auxiliar de partida. No momento que você liga o relé e o protetor térmico aqui nas bobinas, o protetor térmico vai receber um pino da energia, a bobina do lado direito, bobina de marcha, vai receber outro fio de energia e o relé ele vai fazer a função de passar um pouco de energia para o lado esquerdo. Então, somente para gerar uma energia mais forte do lado esquerdo para poder ligar esse compressor. Então, no momento do trabalho, ele não utiliza toda a energia que provém da rede elétrica para o seu funcionamento. A gente vai retirar medidas aqui para ver quais são as medidas dessas bobinas. Porém, ela não utiliza toda a energia para funcionar. Ela recebe energia que vem do pino de cima, do pino direito, e o pino esquerdo, então, é somente um auxiliar para dar partida. E no caso, o relé ele foi desenvolvido para isso, para auxiliar na partida do compressor. Diferente um pouco do compressor anterior que a gente teve conversando aqui, esses pinos deste compressor ele está ao contrário. Dá para ver? O compressor anterior estava nesse formato aqui montado e aqui neste compressor está ao contrário. Então o que a gente vai precisar entender? Vai funcionar dessa forma, como se você virasse aqui o papel. Então a bobina que está embaixo vai ser a comum, que vai receber um pino da rede elétrica que passa pelo protetor térmico. O do lado esquerdo aqui no caso, porque como ele está invertido, vai ser o de marcha, então, que vai receber energia do relé para trabalho. E no caso aqui, o direito, nesse exemplo, é auxiliar de partida, que vai auxiliar na partida do compressor. Então, referente a compressores, na sua ligação elétrica, você não precisa ficar preocupado, porque isso daqui fica bem simples, depois que você entende. Não vai ter como você ligar errado isso, porque sempre você vai usar o exemplo dado nas aulas para fazer a ligação. Então, você vai ligar o protetor térmico, vai ligar o relé aqui da forma que tem que ser ligada, conforme os exemplos. Se a bobina tiver com o pino comum embaixo, você vai saber entender quais são eles aqui. E se o pino comum estiver em cima, você também vai saber entender
conforme o exemplo explicado nas aulas. Minha dificuldade no início do meu trabalho na área de refrigeração foi um pouco dificultoso porque eu nunca consegui encontrar material com tamanho e informação em relação à ligação. Então, nas aulas, a gente vai desmistificar bastante, vai gastar tempo aqui, gerando informações para vocês. E mesmo assim, se sobrar alguma dúvida, você vai entrar em contato conosco no WhatsApp para retirar suas dúvidas. Ó, eu vou fazer a ligação aqui de um relé protetor térmico no compressor só para você entender como é. O protetor térmico, a gente vai falar em outras aulas informações bem importantes sobre relé e protetor térmico, mas aqui é só para você entender como é que conecta o compressor. Quando você pega um protetor térmico, ele tem só uma entrada. Tem alguns outros modelos de protetor térmico, mas todos eles só tem uma entrada, porque sempre ele vai no pino comum. No caso desse compressor do lado esquerdo, a gente tem o pino comum em cima e esse do lado direito, o pino comum embaixo. Olha o relé para você ver a diferença. O relé ele tem duas entradas, então aqui facilmente você liga ele onde está os dois pinos, ó. Não tem dificuldade em fazer ligação nisso aqui. É diferente de um sistema elétrico no qual você tem pinos alinhados, na qual você tem que saber 100% onde ligar para não ter erro. Aqui no caso do compressor, ele facilita o entendimento pelo posicionamento dos pinos. Então você pega o protetor térmico, se você for ligar no compressor aqui do lado esquerdo, ó, pino comum sozinho, e relé os outros dois pinos que sobrou. Fácil ou não? Vamos fazer no compressor do lado direito agora. Pino comum tá embaixo, então você vai ter que inverter o relé. Se você tentar colocar ele assim, não vai dar certo. Vou virar um pouquinho mais aqui para facilitar. Se você tentar colocar assim, não vai dar certo. Não vai dar encaixe. Então, você vai ter que inverter para colocar no pino comum. Essas duas abinhas que tem no protetor térmico, desse modelo aqui, já é para quando você colocar o relé no seu lugar, ele segurar o protetor térmico para não haver um desencaixe. Então, simples, né? Não tem erro. Na hora de ligar o relé protetor térmico, fica de forma simples. A gente nas próximas aulas vai falar sobre outros tipos de protetor térmico para você entender mais sobre esses componentes elétricos. E relé também, tá? Tem o relé que ele é universal, o PTC, que foi criado. E tem o relé eletromagnético. A gente vai falar sobre suas diferenças para você entender bem como é que liga isso aqui. Vamos então realizar o teste aqui na prática, conforme a gente entrou lá no aplicativo e fez a procura pelo compressor, no caso em si, o mesmo compressor apresentado aqui, no caso um Embraco, né, EMY70HER, foi o que a gente procurou no aplicativo. No aplicativo, ele apresentou informações sobre o compressor e sobre a resistência ohmica das bobinas para você realizar o teste. Vamos virar aqui então para a gente fazer o teste. No caso do seu aparelho, você vai comprar aqui um alicate amperímetro para você realizar o teste na parte elétrica da geladeira. E você vai colocar aqui em resistência ohmica, tá? Resistência ohmica tá aqui. 20, né? E 2000. Para que essa diferença aqui? Quando você vai realizar testes na qual as bobinas vai até 20 ohms, né? É bom que você coloque na primeira categoria aqui, que você vai ter uma leitura mais precisa. Se for uma resistência ohmica que passa de 20 ohms, então coloca na maior, beleza? Bem simples. Como a gente vai fazer a leitura de um compressor aqui, que a gente viu lá no aplicativo, a sua resistência ohmica, a gente vai colocar então em 20 ohms. Vou colocar o aparelho aqui, posicionar para a gente realizar as medidas. O aparelho que ele está um pouco oscilando, eu acredito que seja pela bateria. Sempre esses aparelhos elétricos têm que estar com a bateria boa para você utilizar. Então, como a gente já tinha visto lá na informação anterior, aqui no caso das bobinas, né? Bobina comum, bobina de marcha do lado direito e bobina auxiliar de partida do lado esquerdo. Se tivesse ao contrário, você já saberia identificar. Então, quando a gente tira aqui a medida entre a comum e a de marcha, como a gente viu lá
no aplicativo, entre a comum e a de marcha tem que dar 3.1. Então vamos fazer a medida aqui para ver se dá 3.1. O que dá aqui quando a gente coloca lá no aparelho? Tá dando 0. Então não tem resistência ôhmica entre uma bobina e outra aqui, né? Teria que dar 3.1. E entre a comum e a auxiliar de partida, zerado também. Se você quiser realizar o teste para ver se é seu aparelho que está com algum dano, né, para não te enganar no momento desse teste, você pode colocar em outras funções aqui, de repente volts, né, para medir a voltagem lá de uma tomada, para ver, realizar teste para ter certeza que seu aparelho está bom. Tem a função beep também aqui, na qual você consegue testar o seu aparelho, né? Então a gente volta lá para a resistência ôhmica mais uma vez, para tentar fazer a leitura das bobinas, para ver se está apresentando alguma resistência ôhmica. E aqui no caso, ela caminhou um pouquinho ali para trabalhar as informações, deu zerada. Mais uma vez, a comum com auxiliar de partida, zerada. Se esse compressor tivesse bom, normal, vou desligar o aparelho aqui para não consumir bateria. Se esse compressor tivesse normal, a principal estaria dando 3.1 e auxiliar de partida 8.1. Deixa eu só escrever aqui, eu vou mostrar para vocês. Se ele estivesse normal, da bobina comum para de funcionamento, que no caso é a marcha, teria que estar dando uma resistência ôhmica de 3.1. E da comum para auxiliar de partida, 8.1. Como o aparelho não apresentou informações, essas informações, você já sabe que esse compressor ele está com dano, tá? Então esse é o teste que você faz nas bobinas. Se ele apresentar as informações aqui de resistência ôhmica, ele está bom. Outro teste que você pode fazer nesse compressor, para ver se ele está tendo fuga de energia para a carcaça, vou colocar aqui no bip, tá? Coloca seu multímetro aí na função bip, que no caso aqui é apito sonoro. Tá vendo o símbolo ali? Deixa eu pegar aqui a ponta para te mostrar. Apito sonoro, esse aqui, ó. Tá? Em outros momentos a gente vai falar sobre ferramentas para você entender mais como funciona tanto o alicate a perímetro, como a bomba de vácuo, como manifold e tudo mais, tá? Na aula aqui a gente está focado mais no compressor. Então coloca na função bip, tá? Se você não tem ainda conhecimento sobre o alicate a perímetro, você pode ir lá nas aulas que fala sobre alicate a perímetro para você desmistificar um pouco mais essa ferramenta e então fazer o teste aqui. Então a gente vai realizar o teste, tá, de bip. Primeiramente você põe as pontas de prova uma na outra para ver se está dando bip. Olha lá, o aparelho está dando uma informação elétrica ali e o apito sonoro para falar que está tendo carga energética aqui, ó, tá? Então um pino no outro, mostra. Vamos ver então, a gente vai pegar aqui uma parte do compressor. Se você for fazer o teste no compressor, tem que ser uma parte que não está com tinta, porque senão você pode ter uma informação falsa, tá? Então dá uma descascadinha no compressor aqui para ele atingir a carcaça e vai lá na bobina, tá? Encosta na bobina lá da parte elétrica para ver se passa alguma energia, se o aparelho dá o bip, tá? Então se a gente encostar aquele bip, ó, se encostar lá na bobina, ele não bip. Então no que tange a energia para a carcaça, ele não está passando. Você pode fazer o teste também aqui na válvula Schreider, ó, que é mais fácil. Aqui também é cobre, recebe uma grande quantidade de informação energética. Então, se a bobina estiver passando energia para a carcaça, você encostando aqui na válvula Schreider, encostando na bobina, você consegue ter uma clareza sobre informações de energia, se está passando energia para a carcaça ou não. O óleo do compressor, no momento que você vai fazer a troca de óleo do compressor, você pode então utilizar lá o aplicativo para consultar a quantidade de óleo que vai nesse compressor, retirar o óleo velho e colocar um óleo novo, tá? Nos próximos vídeos a gente vai falar em quais condições você troca um óleo de um compressor.
beleza? Se você não tiver o aplicativo, qual a outra opção para você saber a quantidade de óleo que tem dentro desse compressor, desse ou de qualquer um outro compressor? No caso do aplicativo lá, ele apresentou pra gente 190 ml, né? 190 ml de óleo que vai dentro desse compressor. Se você deixar aqui uma das linhas abertas, no caso aqui, melhor que seja a linha de alta, e virar ele dentro de um copo, tá? Você vai virar ele, tombar, virar até começar a sair óleo dentro de um recipiente que seja ali de 300 a 400 ml. Você vai virar e vai ver que a quantidade, você comprar um copo medidor de ml é até bom para você utilizar aí no seu trabalho, no seu dia a dia, tá? Então você virando esse compressor dentro de um recipiente, você vai ver que vai cair em média ali 190, 180 ml de óleo, tá? Então tem a opção também, se você não tiver o aplicativo para medir a quantidade de óleo que vai colocar, você pode tombar então esse óleo dentro de um recipiente para ver a quantidade que sai. Vai ser entre média de 190 a 180 ml. Então você abastece ele com a mesma quantidade de óleo que sair de dentro dele. Essa é uma segunda opção para você, tá? Caso você não tenha o aplicativo. Outra informação importante, pessoal, referente à ligação elétrica dos compressores, tá? Um macete aqui para você, não é todo lugar que você tem essa informação, mas aqui eu vou te passar. Se você reparar aqui, esse compressor da Embraco, por exemplo, ele termina com a sigla R. Então, EGAS, tá? EGAS 100 HL R. Sempre que o compressor terminar com R, ele vai usar um relé eletromagnético, tá? Nas outras aulas a gente vai falar sobre relé, modelos de relé eletromagnético, relé PTC, né? Seja o que o pessoal chama de universal. Mas sempre que você pegar um compressor da Embraco, tá? Termina com R, você já vai saber que ele utiliza um relé eletromagnético. Nem sempre você vai chegar no cliente, o relé e o protetor térmico vai estar lá instalado. Às vezes outro técnico já passou por lá, já tirou o relé protetor. Às vezes os técnicos levam embora por engano, às vezes coloca na sua mala de ferramenta e acaba deixando o compressor sem relé e protetor térmico. Então, numa situação dessa, para você realizar um teste no cliente, você teria que saber essa informação, tá? Terminou com R, relé eletromagnético. Terminou com P, no caso esse outro aqui, modelo que eu trouxe para vocês. O compressor da Embraco termina com P, tá? Terminou com P, então relé universal, que é esse modelo aqui. Ou então PTC, tá bom? PTC é esse tipo de relé que veio depois. Primeiro eles criaram o eletromagnético e depois o PTC. Terminou com P, tá? No caso aqui, ó, EM2U 80HLP. Terminou com P, esse P final, você sabe que utiliza um relé PTC. Terminou com R, no caso esse aqui, utiliza um relé eletromagnético. A gente vai realizar um teste aqui com esse compressor. Durante o curso a gente teremos vários testes em compressores. Então, assim, além dos conteúdos de ensino, a gente vai ter lá no final, lá nos conteúdos extra, vários testes, tanto com refrigeradores, com compressores. Então, você vai ter uma gama de conteúdo muito grande para você não se perder aí nos testes, como identificar problemas em sistema de refrigeração. Então, esse curso aqui vai te dar segurança em trabalhar na área, tá? Pode ficar tranquilo no que tange a ligação de fios aqui e tudo mais. Isso aqui é um conteúdo simples, um teste básico que a gente vai fazer aqui, mas em outros vídeos a gente vai desmistificar bastante cada componente, desde o início até o fim do sistema de refrigeração. Vamos então fazer a ligação desse compressor aqui para realizar alguns testes, né, para a gente desmistificar um pouco mais. Aqui, quando você for ligar, sempre quando eu for ligar um compressor, eu vou demonstrar para você como é que liga, para não sobrar dúvidas. Então, assim, o fio que vem da energia, o fio que vem lá da tomada, tá? Ele tem duas pontas. Uma ponta vai no relé e outra ponta no protetor térmico, tá? A gente vai falar mais sobre isso
posteriormente. Porém, como eu disse, todo curso que todo momento de aula que a gente estiver falando sobre ligação, eu vou demonstrar isso para você, para ficar de uma forma maçante, para você entrar no seu conhecimento isso e não sobrar dúvidas, tá? Em alguns momentos essa rede elétrica aqui ela interrompe para ir lá para dentro da geladeira, no termostato, outros assuntos que a gente vai falar sobre termostato. Mas a rede elétrica em si, ela passa por placa eletrônica, por termostatos, mas no fim das contas sempre vai acabar uma ponta no relé e outra ponta no protetor térmico. Então no caso aqui, ó, nós vamos ligar uma ponta no relé, tá? Por que eu liguei do lado direito aqui? Esse relé ele só tem um pino, mas quando você vai na loja de refrigeração comprar um relé, ele tem 4 pinos. Então, na dúvida, qual lado ligar? Sempre do lado direito, né? Se o relé estiver nessa posição. Se ele estiver ao contrário, vou tirar aqui, vou tentar tirar para mostrar para você, para a gente desmistificar um pouco mais sobre as informações. Ó, ele está nessa posição aqui, certo? Se ele tivesse assim, ó, ao contrário, de ponta cabeça, qual seria o lado de ligação do relé? Lado esquerdo, né? O fio já está do lado esquerdo. Então, se tivesse invertido, se a ligação do relé protetor térmico aqui estivesse assim, o fio seria do lado esquerdo. Como ele está assim, vou virar aqui com calma. Então, ele é do lado direito, tá? Por quê? Porque a gente precisa ligar o fio no relé na bobina de trabalho, tá? Independente de ser 110 ou 220, ele precisa ir na bobina de trabalho. A bobina do lado esquerdo é a bobina auxiliar, né? Que vai auxiliar na ligação do compressor. Então vamos voltar aqui a fazer a ligação. Protetor térmico no lugar, na bobina comum. Relé nas outras duas bobinas que sobrou. Então a gente liga um fio no relé, no caso aqui o PTC, né? E outro fio no protetor térmico. Até mesmo quando você for fazer teste num compressor, se você quiser saber se ele está trabalhando de forma independente, sem passar por placa, sem passar por termostato, como eu disse para você, em alguns momentos ele passa por outros componentes. Então, se você testar a geladeira ligada na tomada, na qual essa energia passa por outros componentes, pode ser o outro componente que está danificado, no caso um termostato, uma placa, e não o compressor. Quer testar o compressor de forma independente? Tira os fios que está lá no relé protetor térmico, pega um cabo de força, liga uma ponta no relé e outra no protetor térmico e lança o pino na tomada. Você vai saber se o compressor já está funcionando, tá bom? Então a gente ligou aqui, protetor térmico, relé, vamos ligar na tomada agora. O compressor está funcionando, beleza? Já ligou, tá? Vamos medir a rede elétrica de tensão. Para testar a tensão do compressor, você coloca seu alicate a perímetro na letra A, tá? Amperes, significa amperes. Aqui no caso a gente vai trabalhar com uma rede elétrica baixa, então 200 é suficiente. Se fosse uma rede elétrica maior, teria que ser no 1000. Então 200 é suficiente. Quando existe uma rede elétrica, por exemplo, maior e você medir a amperagem no 200, você pode queimar o aparelho, tá? Então aqui a rede elétrica tranquilamente, né? A amperagem desse compressor é bem baixa. Lá no aplicativo lá que a gente apresentou para vocês, você consegue identificar qual amperagem esse compressor trabalha. Então, o aparelho posicionado na amperagem, vamos colocar em um dos fios, tá? A garra do aparelho a gente coloca em um dos fios, aqui envolve ele vai te dar informação de leitura da corrente de amperagem. Eu vou virar aqui um pouquinho o aparelho de filmagem para a gente identificar qual a corrente elétrica de trabalho ali do compressor. Aqui, ó, alicate amperímetro envolvido em um dos fios, tá? E a corrente elétrica aqui e amperagem, qual amperes, né? 1.7, né? Então, com o aplicativo lá, você consegue ver se um compressor desconectado
das linhas de ligação, ou se ele estiver conectado, você vai ver lá qual a amperagem correta de funcionamento do compressor. Compressor ligado na tomada também, você consegue identificar algumas outras informações. Então, como eu disse para você e repito, são 3 entradas, né? 3 tubos de entrada para dentro do compressor, 2 serve para entrar e outra para sair. Então, como que a gente vai identificar aqui qual está saindo? Simples, compressor ligado, coloca o dedo, você vai sentir que o ar está sendo empurrado para fora, né? Aqui no caso da válvula de serviço, se você tirar o pino aqui, ó, tira a tampinha, tira a válvula. Essa válvula aqui é como uma válvula de pneu de carro, né? De bicicleta, é uma válvula simples. Vou ter que tirar ela aqui. A gente vai falar em outras aulas sobre válvulas, Schrader, né? Pode desmistificar um pouco mais isso daqui, mas é como uma válvula de carro, olha. Então aqui no caso, ó, compressor ligado na tomada. A gente tem uma ponta que está empurrando o ar. Eu tirei aqui a válvula, né? Tá entrando mais ar e tá saindo mais ar pela linha de alta. Então, se você colocar o dedo aqui na linha de baixa, né? Tá entrando, você vai sentir que ele vai puxar o seu dedo, ó. Tá puxando o seu dedo. E na linha de alta tá empurrando. Então, a outra aqui, a linha de baixo também, se ela tivesse aberta, a gente colocaria o dedo aqui, ela ia puxar. Então, uma entrada para colocar uma válvula de trabalho, para você medir o gás, para você fazer vácuo no sistema. E outra entrada para você ligar o retorno do gás lá da geladeira. A linha de alta para empurrar o gás. Como é que a gente mede a potência de um compressor desse? Por exemplo, se ele está com potência suficiente de trabalho. Você pode instalar aqui. Eu vou ensinar você a soldar uma válvula como essa daqui na saída do gás. Você liga o aparelho manifold aqui. Com o manifold, você consegue medir quantos PSI esse compressor está empurrando pela linha de alta, tá? Em relação ao manifold, a gente vai falar também. A leitura dele, no caso da refrigeração, é leitura feita em PSI, tá? Então, no momento que você instala uma válvula de serviço aqui na linha de alta e coloca no manifold, você consegue medir o PSI. Um compressor, para ele estar normal, né? É uma faixa aí de 200 PSI. Então ligou o manifold na linha de alta, ligou o compressor na tomada. A partir do momento que ele atingir ali perto de 200 PSI, é considerado normal. O manifold ligado aqui na linha de baixa, que é a que chupa, né, o ar, ele tem que no manifold entrar em vácuo. A gente vai fazer esse teste também. Então você pode ficar tranquilamente paciente, que a gente vai realizar vários testes para você não sobrar dúvida no seu conhecimento. Com os aparelhos fica um pouco mais fácil de tirar essas medidas, tá? O que a gente tem algumas informações que lá na Embraco, no fabricante, como é que eles testam a força de um compressor desse aqui? Eles testam com a própria mão, com a força aqui de segurar, né? Ó, se você segurar aqui completamente, vai empurrar o ar e vai jogar para fora. Então, se ele tiver com força aqui, é assim que eles fazem um teste lá na fábrica, né? O teste antes de mandar esse compressor pro lojista, tá? O último teste feito é com a própria mão, para ver se ele tem força suficiente de trabalho. Beleza, pessoal? Nos próximos vídeos, lá no conteúdo extra também, a gente vai demonstrar vários testes feitos no compressor, para você ficar tranquilo aí, saber fazer os testes, como testar, como identificar problemas. Tá? Aqui a gente está passando inicialmente algumas informações básicas para você entender como funciona o compressor, qual gás utiliza, qual a sua potência, como é que liga lá na entrada elétrica, relação à resistência ômica das bobinas, tá? Então, a gente está dando aqui um aparato geral do compressor e depois na prática você vai ver que é bem simples esses testes.